É, galera, tô gravando aqui pelo meio normal, na câmera normal do telefone, porque não tô conseguindo gravar pelo Facebook. Entendeu? Descido da Serra das Araras. É a paisagem. Coisa mais linda do mundo essa paisagem, né? Pode não dar pra correr também. Vai devagarzinho. Na câmera do celular normal não vai ter problema, vai ficar legal a filmagem. Aqui não tem reconectar, já tá conectado. Vou dar uma paradinha aqui só para comprar alguma coisa, uma água. Cheio de sede, muita sede. Aí eu vou deixar vocês aí com uma visãozinha aí maneira. Vou parar o caminhão aqui, ó. Aí. Vou deixar vocês olhando isso aí um pouquinho. Vou ali comprar só uma água. A volta, hein? Visãozinha dessa é boa, hein, gente? Dá só um zoom pra vocês terem uma ideia. Olha aí que lugar lindo. Vou voltar o zoom. Sentar aqui no meu lugar. Vamos voltar a descer a serra. Vamos ver se o animalzinho saiu de trás de mim. Eu. Comprei uma água. Comprei um doce para a esposa. Uma água, um doce. Voltar a descer agora. Vamos voltar a descer.
céu. Geladeira deitada, descendo e descendo. Vambora. Suquinho de uva. Tu vê o carreteiro descendo a 50, 60. Não sei qual é o problema deles. Como é que segura no freio? Não está nada. Da frente tá andando legal, tá carregadão. Olha a altura da. Olha a altura da carga dele. Pesado, hein? Pesadão. Quilômetros pro término da descida. Olha, olha o, olha a ladeira. Olha a altura que a gente está. Tá vendo o que eu tô vendo? É a pista.